relação de custo-benefício é algo muito importante para a gente avaliar na hora de escolher o barco que vai comprar. Eu, Bottini, agora vou te apresentar uma lancha da Cimitarra que tem uma relação maravilhosa de custo-benefício. Ela te oferece muito, é uma lancha grande, bonita, equipada e com preço muito acessível. É a 34, nova, completa, full. Vamos navegar com ela! Toda lancha da Cimitarra navega muito bem, é por causa do casco. O casco é muito bom, muito firme, confortável na navegação com qualquer mar. E olha, tão bom é o casco da Cimitarra que tem 7 anos de garantia. Todo casco, para toda a linha. Agora, sinceramente, o que me impressiona mesmo nesta lancha de 34 pés é o espaço. Ela não parece ter 34, parece ter muito mais. E eu, Bottini, valorizo o espaço porque gosto de estar com a lancha sempre cheia de amigos, familiares. A Cimitarra, ela tem o objetivo dela de verdade é a família. O objetivo é os amigos. Não é um barco de corrida, não é um barco para prova, e é um barco para unir as pessoas, é um barco para fazer a turma toda. Ela é gostosa, cheia de gente, tem que estar com 10, 15 pessoas em cima. Dá uma olhada, ó. Eu vou andar aqui dentro da cabine. Até o final, é uma lancha de 34, eu faço caminhadas aqui dentro, é impressionante, muito grande. É uma lancha para 12, 13, 14 pessoas. Agora, essa área da popa é sempre bem legal, né? A plataforma é muito grande, também muito ampla, cabe um monte de gente aqui com tranquilidade. Tem o espaço gourmet, que você personaliza. Ah, Bottini, eu quero uma churrasqueira elétrica. Pode ter. Bottini, eu prefiro o carvão. Pode ter, pia, tudo do jeito que você quer, sempre com espaço, sempre com muito conforto. Mas agora eu quero te convidar a entrar aqui. Venha comigo. Olha só, vamos passear. Ela é toda plana, toda ampla, sem degraus em excesso. Aqui você personaliza. Nesse caso, nós temos um fogão elétrico. Bottini, eu prefiro só uma pia. Fique à vontade. Esse mármore também, você escolhe a cor, mais claro, mais escuro. Pastilhas aqui do lado para incrementar o acabamento. Aliás, o acabamento da Cimitarra está evoluindo demais. Está muito legal. Você escolhe a pastilha, ele escolhe o mármore. Estofamento. Bottini, eu quero conforto, hein? Confortável. Ó, dura muito, mesmo com maresia, não tem problema. A cor, você escolhe também. Padronagem de tecido, cores, combinações, etc. Você escolhe. Agora, como a 34 foi reestilizada, o pessoal colocou uma targa nova. Ficou mais esportiva. Essa targa linda, toda iluminada, bonita aqui de dentro, bonita de fora. E vamos ver uma coisa importante, né? Normalmente, quem compra lancha gosta de pilotar o seu brinquedo novo. Eu quero pilotar, Bottini. Então, vem cá. Olha só. Posição de pilotagem, conforto para quem pilota sentado, legal. Conforto para quem pilota aqui, ó, de pé, visibilidade, vento na cara, calor, verão. E olha esse volante, hein? Todo em couro, importado italiano, já de série. Gostou do painel? Olha o painel. Outra coisa que mudou nessa lancha foi toda a área de para-brisa. Vamos ver aqui, ó. Olha o material, lindo, hein? O desenho mudou também, ficou mais esportivo, ainda mais jovem. Então temos aqui uma lancha familiar, porque cabe gente pra caramba e ao mesmo tempo com uma pegada esportiva. Uma das características mais interessantes da Cimitarra é a navegação. Isso é um cuidado que a gente tem. A gente cria um barco comprido, de maneira que ele ande sem empopar, sério, sem cair a traseira. Trabalho com a Cimitarra há 8 anos, sim. Meu patrão, eu sou marinheiro particular, meu patrão proprietário, há 8 anos da marca, navega muito, navegação muito segura, passa uma confiança para a família, fazemos churrasco durante o final de semana, conseguimos ter o conforto de uma casa, o conforto de um apartamento no mar. Eu, como marinheiro, recomendo a marca. E você pergunta, Bottini, a cabine é boa? Eu digo, boa não é. É ótima, enorme, com pé direito, alto e tudo mais. Vamos descer e conhecer a cabine.
Olha essa cabine. Olha o tamanho da cabine de uma lancha de 34 pés. Não esqueça, não são 40, são 34 pés. Olha o pé direito. Botinho estofado aqui embaixo, é bonito? Muito bonito, você escolhe a cor. Claro, conforto, tranquilidade, durabilidade, tudo muito legal. E a madeira? Madeira dá um toque sofisticado, fica legal. Você consumidor, você é o novo piloto de barcos, que vai escolher a padronagem, mais escuro, mais claro, sempre assim, com esse tom fosco, elegante. Não só aqui, como também aqui, ó. Outra coisa, iluminação. A Cimitarra está optando por uma iluminação indireta. Deixa tudo mais bacana, muito mais elegante, bonito, demais. E não fere a vista, ilumina só o que tem que ser iluminado. E aí vem aquele assunto, sempre à tona. Bottini, eu quero acabamento. Tem que ser bonito, Bottini. Claro, banheiro. Banheiro é legal, um lugar bacana, que você tem que estar lá confortável e olhando para o banheiro que tem um acabamento legal. Vamos ver? Com pastilhas, tudo branquinho, lindo. Dá uma olhada nesse banheiro, ó. Olha a pia dele, vaso elétrico, olha só a parte de metais, tudo muito bonito, muito caprichado. Dá uma olhada aqui na iluminação também indireta no banheiro, pastilhas. Lembrando que você personaliza, você coloca a pastilha da cor que achar mais bonito. Aí pergunta para sua mulher, né? Qual é a cor de pastilha que eu coloco, meu amor? E pronto. Eu, Bottini, faço isso. Nesse novo conceito de decoração náutica, a gente usa e abusa dos materiais, principalmente os materiais que podem ser molhados, como, por exemplo, as pastilhas. Nunca um barco ele sai igual ao outro, porque cada cliente usa de uma forma. Tem cliente que usa para fazer festa, tem cliente que usa para viagens longas, tem cliente que não dorme a bordo, mas tem cliente que dorme e que tem filhos pequenos ou filhos maiores. Então o barco ele tem que estar sempre adequado a cada cliente. Um barco decorado ele enche os olhos, né? Agora, com segurança a gente não brinca, hein? Com segurança jamais brinque. E a segurança da parte elétrica da Cimitarra é uma coisa impressionante. Eles evoluíram bastante, o que já era bom ficou sensacional, porque eles trabalham agora em parceria com uma empresa chamada CS Náutica. Fios estanhados, tudo conectado com alta tecnologia, tecnologia de ponta, padrão de exigência altíssimo, qualidade total, tudo funciona, não vai ter problema no meio do passeio, nada disso, nada. E outra, hein? Tudo com certificação europeia. Então, se o europeu aprovou, estamos usando no Brasil. Segurança, tranquilidade. Ó, olha o equipamento aqui, ó. Dá uma olhada. E tudo nomeado, cada equipamento, tudo colorido. É fácil você mexer aqui nesse quadro elétrico da Cimitarra. Então temos tecnologia, facilidade de manuseio, segurança, qualidade e durabilidade, porque o seu barco tem que representar prazer para a família e para os amigos, passeios, tudo mais, sem dor de cabeça. Aliás, estou falando em passear com os amigos, você pode passar noites aqui nessa cabine com toda a tranquilidade do mundo, pode colocar a sua TV, som e um gerador com ar-condicionado, tudo marinizado, conforto total em qualquer lugar do litoral brasileiro. Mas agora vamos ver mais detalhes desta cabine incrível. Gostou dessa lancha? Ela é campeã de vendas, é 34 pés, agora reestilizada, nova, muito mais elegante, muito mais bonita. Olha, aqui a faixa lateral, você escolhe a cor. Eu, Bottini, adorei esse azul. Muito legal, combina com o mar. Pode ser nessa extensão, ou você pode colocar esse azul ou qualquer outra cor no costado todo, até aqui fica demais. Gostei muito também do detalhe da cor dessa faixa lateral lá na targa. Aliás, targa nova, hein? Como eu disse, mais bonita, mais esportiva. Esta lancha é sensacional, campeoníssima de vendas. Navega bem pra caramba. Te garanto que, seja onde for, onde quer que você chegue com essa lancha, vai fazer o maior sucesso. E é uma lancha, inclusive, que você, onde você para, você chama atenção. Eu, Bottini, recomendo agora. Pega o telefone,
liga para o pessoal do Universo Náutico e pergunta assim, quanto custa a 34 nova, toda bonita, reestilizada, você pode colocar gerador e ar-condicionado ou pode não colocar, tudo de acordo com o seu orçamento, mas sempre com a melhor navegação, com muita qualidade e com a maior economia. Liga agora e compre! 34 Cimitarra. A Cimitarra hoje conta com uma rede muito grande de revendedores. Isso te ajuda em assistência técnica. Quer comprar um barco, Nordeste, Santa Catarina, Brasília, Belém, São Paulo, aonde você estiver, vai ter uma revenda da Cimitarra que vai te atender. Ligue agora para o Universo Náutico e veja como é fácil comprar a sua Cimitarra. Os melhores preços, várias opções de pagamento e sempre com uma cabendo no seu orçamento.